não me trouxe nenhuma alegria, não me traz conforto, não me traz alento ter votado a reforma da Previdência, mas me traz sim a sensação de dever cumprido, reconhecido como necessário. Quero aqui fazer um agradecimento a toda a Comissão de Constituição e Justiça e com humildade reconhecer que nós não avançaríamos se não fosse o empenho de todos, da situação e da oposição, do senador Tasso Gereissati, que com espírito democrático soube reconhecer os erros, os excessos da reforma apresentada pela Câmara dos Deputados e teve a capacidade, no seu relatório, tirar as injustiças como BPC, trabalho rural, entre tantos. E o outro personagem fundamental, porque esta é uma casa democrática do diálogo, do equilíbrio. Diálogo, equilíbrio e moderação que tanto falta nas ruas, nas praças, nas casas do povo brasileiro. Nós tivemos a figura equilibrada da oposição responsável, consciente do senador Paulo Paim. Porque hoje aqui nós estamos virando uma página. Uma reforma previdenciária profunda, sim. Difícil de ser votada assim. Seremos cobrados pela história, mas a história também fará justiça ao reconhecer que o Senado Federal não foi carimbador da reforma vinda pela Câmara. Fizemos as primeiras alterações e faremos as demais na PEC paralela. Mais do que isso, este Senado Federal passou a voltar a ser a maior instituição democrática deste país. Quando numa ampla concertação, através do diálogo e da moderação, nós conseguimos chegar ao resultado ideal de um impasse que não tinha nenhum sinal de ser solucionado. Que nós reconheçamos que a partir de agora, o nosso papel é de refundação das instituições, mas mais do que isso, numa ampla concertação, que nós possamos nos unir, deixando de lado as nossas diferenças, naquilo que verdadeiramente importa. Deixando de lado a reforma da Previdência, que era urgente, que era premente, e que nós não tínhamos poder de avançar tanto. Que o novo pacto federativo que vai vir, que a reforma administrativa que vai vir, que as novas leis, projetos e reformas necessárias para o país que virão do governo federal. Virão por iniciativa do governo, mas terão a digital da justiça social que o Senado Federal tem que representar. Mas que nós tenhamos sempre aqui a consciência de que o Brasil tem pressa, que o senso de urgência, que o sem teto, o sem instrução, o sem emprego nos impõe, vem de uma forma premente e que, se nós não dermos as respostas à altura e imediata, nós seremos cobrados por isso.